Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu estou aqui, ó, no supermercado Continente. Vou pegar aqui um carrinho. Hoje eu vou levar vocês para conhecer esse supermercado. Vocês verem um pouco dos produtos básicos, né, da cesta básica. Aqui, os valores. As coisas aqui também não estão nada baratas, aumentaram. Teve produtos que tiveram grandes aumentos e tá complicado. É para todo lado. Então é isso, a gente vai levar vocês aqui para mostrar alguns valores. Fiquem com a gente até o final e obrigada por assistir. Beijinhos, deixem um like. Ó pessoal, aqui é... geralmente os supermercados eles vendem produtos brasileiros. E aqui no Continente tem sempre um quiosquezinho, podemos dizer, né? Ó. Temos polvilho para fazer pão de queijo, farofa, farinha de mandioca, tapioca, leite de coco. Isso aqui é para fazer polenta. O que, que temos mais? Ah, olha! Paçoquinha. Paçoquinha, goiabada. Temos cachaça, guaraná. A manga que a gente tem não é igual a do Brasil, pelo menos nunca vi, ou se já vi, não lembro. É meio desconsolado o sabor. Não fica aquele sabor gostoso, fresco, docicado, não. Sei lá, parece que é madurar, o amadurecimento é a força, né? Uhum. O abacaxi também aqui é diferente, eu já vi desse abacaxi em Santa Catarina. E o valor dele tá quanto? R$1,29 e a manga tá R$3,49. Pra gente aqui é limão normal, né? Ele tá R$1,79, ele é muito mais barato. Nós temos a conhecida como laranja Bahia aí no Brasil, né? Muito docinha, aquela outra verdinha que a gente encontra no Brasil quase que não tem, eles usam muito. Aqui, pessoal, é muito barato as saladas prontas e lavadas já. Eu acho muito prática, como essa que eu peguei, né? Vem cenoura, repolho roxo, milho, alface e rúcula. Então é muito prática e barata. Essa aqui tá na faixa de 2 euros. Mas quando tá na promoção tem de 1,37. E tem mistura para fazer sopa. É tudo aqui é praticidade. Pessoal, temos também as postas de bacalhau já demolhadas, ou seja, tirado o sal, que você pode preparar de diversas formas e maneiras. Olha que foto linda desse preparo. Lindo, né? Esse bacalhau. Ó pessoal, aqui é muito comum eles comerem essas sobremesas já prontas. Você só aquece crepes de chocolate belga, por exemplo, crepes normais, petit gâteau, fondue, profiteroles. Ixi, enrolei a língua. Profiteroles. E aqui é muito comum eles comerem essa torta que eles chamam de tartíssima. É uma torta de sorvete. É muito boa. Eu era viciada nisso quando cheguei, né? Agora já enjoei, tanto comer.
Esse aqui é o sorvete da marca famosa, não sei nem falar o nome, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Olha só. O Magnum, esse eu conheço, né? Tem da marca Continente, a marca branca, ó. É tão gostoso quanto a marca mesmo famosa, gente. Levem sem medo. E teve um aumentozinho grande, ó. Mas vem 12 pequenininho. Ele tamanho grande vem 6. Eu gosto mais do chocolate branco. O grande com 6 é R$2,79. Aqui eu só compro marca branca. De vez em quando eu compro essa marca mesmo. Mas eu não vejo muita diferença no sabor. Sinceramente, com 4,99. Com 6, R$3,69. Tá vendo? Vários sabores. E uma coisa que eu não comia no Brasil porque era muito caro era esses aqui, ó, kefir. E aqui eu compro toda feira que eu venho, ó. Tá vendo? Tem da marca Active, é R$1,89, olha como tá barato, é o natural, né? Aqui as cervejas. Eu não posso falar nada porque não conheço, não sei se é boa, se não é. Mas aqui a famosa é esta, Super Bock. Deixa eu ver ela aqui no tamanho normal. 62 cêntimos. É isso, a garrafa aqui, ó. Da Super Bock. Aí tem vários tipos, né? Tem ela com álcool, sem álcool, preto. Agora vamos ver aqui as bebidas e refrigerantes, né? Aqui essa 7-Up, eu acho que é assim que fala, 7-Up, a gente fala aqui assim. É um refrigerante tipo Sprite. O pack aqui, ó, 8 e pouco, mas ela individual está R$1,69, R$1,49, dependendo do tamanho. A Sprite, R$1,09, de 1 litro. As latinhas, o pack, 4,5, 75 a unidade. Eu acho a Coca-Cola daqui diferente, a Fanta diferente, o gosto, não sabe? Vamos vendo aí, gente, os valores para ver se tá caro, se tá barato. A gente já não converte mais porque não vale a pena, né? Aí tem essas bebidas aqui, que são sucos concentrados, chás, né? Ó, a Fanta. A Fanta aqui, ó, 1,70. 1,5 litro. Aí tem a Fanta abacaxi, que aqui eles chamam de ananás. Tem a Fanta maracujá, tudo em 70. Aqui esse Sumol é muito conhecido aqui. É um refrigerante de laranja. Tá vendo? Fanta Guaraná. Quanto tá? 1,70 também. Temos o Guaraná Brasil, 1,49. Tem o Guaraná mesmo, 1,39, mas é de 1 litro. Esse aqui é de 1,5 litro, este. E tem as latinhas, tá 79. Aí tem muito suco, ó. Suco, chá. Aqui eles não têm o hábito de fazer suco natural, gente. Até mesmo nos restaurantes, nos carrinhos de lanche, essas coisas, né? Não tem. É mais suco assim, ó. Tá vendo? Enlatado. Ou nas caixas. Então, pessoal, quem pensa aqui que a gente só come feijão enlatado, não. Olha só a variedade de feijão. Deixa eu mostrar. Feijão branco, 1 quilo, R$1,89. Feijão preto aqui, assim, só vende pequenininho, não sei porquê. Aqui nesse supermercado, né? Em outros a gente vê de 1 quilo, 99 cêntimos. Tem esse aqui que eles chamam de encarnado, que ele é vermelho, é R$1,89. Tem o frade, que aqui também é frade, ó, da marca de marca, mas também tem da marca do supermercado, que vale a pena. Essa marca muito famosa, né, italiana, que você consegue consumir dela tranquilamente. Olha aí, ó, R$2,24, R$1,79. Gravatinha, que é que eles chamam isso aqui, farfalle, da marca branca, 1,15, né? Aí lá da outra marca, às vezes tá no mesmo preço, às vezes tá um precinho um pouquinho a menos, e assim vai, ó.
aqui, ó, dessa marca aqui, que eu não sei nem dizer o nome, é milanesa, 88 cêntimos. Aí da marca Continente, 79 cêntimos, o mesmo macarrão, mesmo quantidade. Vou mostrar para vocês agora os azeites. Esses são de marcas, ó. Vou focar nas marcas que eu consumo, que é Galo e a marca Branco, Oliveira da Serra. Olha só, são vários tipos, né? Mas é exemplo esse aqui, esse Galo aqui. 9 e pouco. Foi o produto que mais teve aumento e nunca mais baixou. Olha, o Serra, Oliveira da Serra, 9 e pouco. Aí, olha, tem um até mais em conta aqui, ó. 8 e pouco. Aí da marca Branca, que é essa aqui, Continente. É, 7 e pouco. Tá um absurdo. Uma coisa que eu acho muito em conta aqui também é o óleo de girassol. Tá vendo? Óleo de girassol puro, por exemplo, de 3 litros está R$ 5,70. E o óleo normal, que é que eles chamam óleo alimentar ou para fritar, tá R$ 1,49 da marca Branca. Se não for da marca Branca, tem até mais barato, R$ 1,45 essa marca aqui, pôr do sol, e assim vai. Essa aqui R$ 1,45, tá vendo? É isso aí, pessoal. Arroz também tem de várias marcas, tipos, né? Para risoto da marca Continente, ó, como é barato, R$ 1,28. Aí da marca mais famosa, R$ 1,88. Aqui a gente usa esse arroz agulha e tem esse agulha selecionado, R$ 1,26, R$ 1,21. Os dois são bons. Vaporizado aqui é o parbolizado aí no Brasil, ó. Para as doceiras de plantão, ó, fava de baunilha in natura, R$ 5,90. Quanto custa isso no Brasil? Aqui ainda é acessível, é caro, mas é acessível. Tu acha que lá é caro? Eu nem tinha o costume de ver isso, eu nem uso. Vende no quilo. Fala, Jesus. E nós temos aqui, gente, o nosso leite condensado. Não é aqui, Jura? Cadê? Ó, leite condensado tava, tá quanto? R$ 1,33. A língua enrolando, ó, Jesus. Mas quando eu cheguei aqui era menos de 1 euro. Aí tem ele evaporado, tem magro, tem de outras, né? É, tem de outras marcas. Enfim, não passa vontade, é, não. Tem já cozido. E tem o cozido, que é o doce de leite, né? É. Pois. Olha só, pra quem tem curiosidade de ver o Milk. Grandão, R$ 4,99. Tem dia que tá na promoção, sai por 3 e pouco. Esse pequenininho, ó, é R$ 1,99, hoje tá por R$ 1,59. Aí temos Nestlé aqui também, ó. Esse tablete grandão, ó, 270 gramas, R$ 4,59. Enfim, gente. E eu vou mostrar agora da marca Branca. Muito gostoso também, ó. Ó, os pequenininhos normais, ó, ao leite, ó, com amêndoa, negro, que é o preto, né, ó, 79 cêntimos. Esse aqui é uma delícia, isso, gente. Isso aqui não vem... perde em nada em qualidade para chocolates caros. Isso, pois, aqui é impossível no Brasil. É amêndoa inteira. Vem amêndoa inteira, vem avelã inteira. É muito gostoso. Muito gostoso. R$ 1,79. Esse chocolate é muito bom. E esse aqui, ó, é o famoso avianense aqui, ó. Bombons de chocolate de Viana. Esse é caro. Esse é caro, mas ele é gostosinho. Ó, pessoal, aqui os amaciantes é chamado de amaciador, ó, concentrado. A maioria é concentrado e são muito bons. Mesmo da marca Branca, é muito cheiroso e amacia de verdade. Olha quanto é, ó, de 80 doses. 1,85. Temos o Comfort aqui, ó. Nem é concentrado esse. R$ 4,99. Eu prefiro levar o da marca, que é boa e barata. Ó, o Venice. Tem Venice Toalitas, R$ 5,49. Tem o Venice assim, ó, R$ 3,09. Esse que eu acho que é o mais comum, R$ 9,74. Tem esse grandão, ó,
R$ 9,99, os dois tipos. Vem enche da marca branca esse aqui, ó. R$ 3,99. Tá vendo? Esse aqui já é outra marca aqui. E é bom também. Aí tem o sabão em pó, ó, da marca branca. Enorme. Sem lavagens, R$ 10,99. Esse skip aqui é o Omo lá no Brasil, é? R$ 15,99, eu acho caro, aumentou muito também. Temos o Surf aqui, ó. R$ 8,99. Olha só, pessoal, aqui, ó. A gente já conhece com outro nome, que já tem Clinic, né? Aí no Brasil, aqui é Link. Tá na promoção, R$ 4,94 o maior. Esse aqui famoso também, tá? Tem alguns. O menor, R$ 4,99. O maior, R$ 7,94. Tem um maior ainda de R$ 9,94. 900 ml, R$ 6,59. É o Seve, né? Aqui é o Vive. Olha quanto tá. O Eu Vive aqui. Tá vendo? Isso tá na promoção boa. R$ 3,99. Até essa marca aqui, ó. Eu acho que é produto brasileiro, não? Esse aí é dos cachos, meu cacho, né? 13 e pouco, 17 e pouco, 15 e pouco. Morte súbita, ó. 11, 10, 9, 6. Pequenininho, 3,74. O grandão, 9 e pouco, olha só. Aí esse transparente, R$ 3,89. Enfim, tem uma infinidade aqui dos pontens. Olha, mostrar, filmar pra vocês verem. Pra quem pinta os cabelos. Essa marca aí. L'Oréal. Absorvente aqui, gente, eles usam muito interno, né? Mas tem. Eu, pra falar a verdade, eu não consegui me adaptar a nenhum. Essa marca Evax tem vários produtos. Tem o Carefree, né? Que a gente chama também, mas mais de protetor diário, né? De absorvente mesmo, tem pouco. Ó, o OB aqui, olha só, o Tampax, gigante a caixinha. Aí tem da marca branca também. Absorvente, eu não gosto desses absorventes internos, né? Então eu sofri muito pra me adaptar a um, e nem é daqui desse supermercado, eu uso um do Lidl, que é muito parecido com Sempre Livre, lembrei agora, um do Lidl que eu uso aqui, é muito parecido com o Sempre Livre lá do Brasil, né? Esse aqui é pra ducha, ó, sabonete líquido, né, da Dove. Creme dental aqui eu acho muito caro, principalmente das marcas mais conhecidas, Sensitive, ó. Colgate Sensitive, 3 e pouco, 3 e pouco. Oral B aqui, ó, 3 e pouco, 3 e pouco, 3 e pouco. Essa aqui de 2 e pouco. Listerine, grandão, 9 e pouco. Tem da marca Continente, ó, 1,49. Escovas de dente. Para as mamães, tem várias marcas, tamanhos e preços, ó. Vendo aí? Aí essa Dodote é muito famosa aqui, né? Diz que equivale a Pampers aí no Brasil, ó. Não sei se é verdade, porque eu já não tenho mais bebê. Mas é isso aí, gente. Eu vejo muito pessoal falar dessa Dodote, ó. Então, pessoal, concluímos aqui as compras.
Eu espero que vocês gostem do vídeo, se inscrevam, ativem as notificações, deixem um like e fiquem com a gente. Nos ajudem aí com o canal, o crescimento. O continente, ele tem esse bom dia e tem um continente grande, né? Então é isso. Muito obrigada por assistirem. Fiquem com Deus.